filha, te acordei? Não, não me acordou não, é que são 7:30 da manhã. Nossa, mas já? Nem vi a hora passar. Peraí, esse vestido é meu? O quê? Filha, refil grátis no Burger King, vamos? Peraí, mãe, tô tentando estudar aqui, pô. Tem prova semana que vem. Ah, vamos, filha. Depois você estuda, a prova só semana que vem. Que custa as horinhas do seu dia com sua mãe? Vamos, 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 vamos. Acabou? Pô, mãe, tô com maior fome. Fez janta? Tem um almoço de ontem lá na geladeira. Coloca no micro-ondas, esquenta, fica uma delícia. Ô, mãe, eu tô precisando de um dinheiro pra comprar uns livros lá da escola. Pega lá pro seu pai. Mãe, tô grávida. Menina, me deixa em paz pra ver minha novela. Ô filha, adicionei sua amiga aqui no Instagram. É, adicionei que fala? Não, né? Adicionei ela no Facebook, né? No Instagram é seguir. Isso aí. Segui aqui e já curti todas as fotos dela. Comprei um celular melhorzinho pra mim porque diz que agora as coisas funcionam assim, né? Diz que tem um tal de WhatsApp que você pode botar lá, né? Falar de graça com as pessoas. Precisa pagar, né? Porque antes você tinha que pagar a mensagem, mandava mensagem, a pessoa tinha que responder, mandava mensagem, pagava. Então agora acho que é de graça, né? Mas tem que usar um negócio de internet. Depois você me fala então, tá? Como é que faz pra botar a internet aqui no meu celular? Tá bom, então. Silva Sara, eu tô te ligando pela última vez. Se você não chegar em casa em 3 minutos e meio, sabe o que vai te acontecer? Vou quebrar seu computador, vou tirar sua mesada, vou ligar pro seu pai. Tu que não chega em casa rapidinho pra você ver. Ô, Ketelene, tem como você ir lá no mercado rapidinho comprar um Dolly Guaraná pro almoço ou é pedir muito? Pô, mãe, tô mó cansada, me libera aí hoje, vai. Não tem problema não, pode deixar então que eu vou lá no mercado comprar o seu Dolly Guaraná. Eu e os meus 53 anos de trabalho aqui nas costas, a gente vai lá. Enquanto você fica aí à toa, sem fazer nada. Mas ó, na sua idade não era assim não, não podia falar uma coisa dessa com a minha mãe. Não, ó, aqui ó, chinelo cantava, era diferente, eu tinha que trabalhar já na sua idade. Não ficava nessa moleza não. Mas olha, quando eu morrer não vai ter mais essa moleza não, tá? Não tem essa de mamãe ir lá comprar refrigerante pra mim não. Só falo isso. Mas minha filha, você é tão bonita, essa tinta vai acabar com o seu cabelo. Ó, já tomou aqui o seu suplemento de vitamina D? Já tomou? Aproveita e faz xixi aqui no potinho pra eu levar pro médico. Você dormiu bem, minha filha? Já comeu? Já tomou café da manhã? Tá bem alimentadinha, tá, meu amor? Meu tesouro, coisa gostosa da mamãe.